Bonanza é uma série de faroeste norte-americana exibida originalmente pela rede NBC de televisão durante mais de 13 anos, ou seja, no período de 1959 a 1973, onde o seu primeiro episódio foi ao ar no dia 12 de setembro de 1959 e o último no dia 16 de janeiro de 1973. O show teve um total de 14 temporadas e 431 episódios com duração de 49 minutos cada. É a segunda mais antiga série de televisão norte-americana e está classificada também como a segunda mais longa do gênero faroeste exibida nos Estados Unidos. Tornou-se um dos maiores sucessos da televisão de todos os tempos e no gênero, somente o seriado Gunsmoke chegou perto no quesito popularidade. Uma observação, a série de televisão Gunsmoke é a mais longa do gênero faroeste, exibida no período de 1955 a 1975, ou seja, durante 20 anos. Teve 20 temporadas e 635 episódios. Apesar disto, Bonanza é considerada a melhor e mais popular série de faroeste de todos os tempos. O show é ambientado na década de 1860 e centra-se na rica família Cartwright, que vive nos arredores das cidades de Virginia City e Carson City, no estado de Nevada, na fronteira com o lago Tahoe, conforme é mostrado na foto. Com personagens bastante humanizados, Bonanza conquistou fãs ao redor do mundo inteiro, com suas histórias de bravura, honradez, coragem, assim como também demonstrava claramente a união, o amor e a valorização da família no Velho Oeste. Narra as aventuras da família Cartwright, que tem como patriarca os três vezes viúvo Ben Cartwright, interpretado pelo ator Lorne Greene. Ben tem três filhos, cada um de uma esposa diferente. O mais velho é o arquiteto da família, Adam Cartwright, interpretado por Pernell Roberts. Foi Adam que construiu a casa da família em sua fazenda. O segundo é o caloroso e amável gigante Eric Cartwright, conhecido como Ross Cartwright, interpretado pelo ator Dan Blocker. E o mais novo é o exaltado e impetuoso Joseph Cartwright, chamado pelo pai e seus irmãos como Little Joe, que significa Pequeno Joe, interpretado pelo grande ator Michael Landon. Além dos atores da família Cartwright já apresentados, participaram em vários momentos atores Guy Williams, David Canary, Mitch Vogel, Tim Matheson, Victor Sen Young, Ray Teal, Bing Russell e Lou Fritzel, os quais vamos citar os nomes dos seus personagens na série, assim como o que aconteceu a todo o elenco já mencionado, além de curiosidades sobre o show. Vamos, a partir de agora, apresentar 20 fatos curiosos sobre a série Bonanza e seu elenco principal. Lorne Greene também era conhecido como The Voice of Doom, ou a Voz da Desgraça. O ator canadense era originalmente um locutor da rádio conhecida como Canadian Broadcasting Company durante a Segunda Guerra Mundial. Seu apelido oficial era A Voz do Canadá, porém, devido à sua voz explosiva e sua forma de transmitir as notícias estressantes sobre a guerra, levaram as pessoas a lhe dar o apelido de A Voz da Desgraça ou A Voz da Destruição. Dan Blocker quebrou recordes quando nasceu. O ator pesou 14 libras, ou seja, 6,35 kg, quando nasceu no dia 10 de dezembro de 1928,
tornando-se o maior bebê nascido no condado de Bowie County, na cidade de Boston, Texas, Estados Unidos. O registro do ator ainda permanece no local até hoje. Existe a cadeia de restaurantes Bonanza, a qual não é apenas um popular buffet com o nome do show, pois foi fundada por um de seus membros do elenco, o ator Dan Blocker. A cadeia de restaurantes Blocker, como ficou conhecida, foi fundada em 1963 e acabou se expandindo por 600 localidades diferentes até o ano de 1989. Posteriormente, foi também fundada uma nova cadeia chamada Restaurantes Ponderosa, que inicialmente começaram no Canadá no início dos anos 70 e expandiram-se para os Estados Unidos nos anos 80. Hoje, ambas são de propriedade da mesma empresa. Bonanza foi a primeira série a abordar a morte de um jovem personagem masculino. Quando o ator Dan Blocker faleceu entre a 13ª e a 14ª temporada do programa, os produtores não tiveram escolha a não ser abordar a morte do personagem. O sentimento na época era que ninguém poderia preencher o lugar do ator para interpretar o personagem Ross Cartwright. Foi a primeira vez que uma série de televisão teve que inserir a morte de um grande personagem masculino e ainda tão jovem. Michael Landon escolheu seu nome artístico de uma fonte bastante incomum. O ator, quando nasceu em 1936, teve seu nome registrado como Eugene Maurice Horowitz. Contudo, ao iniciar sua carreira como ator, escolheu seu nome artístico, Michael Landon, após pesquisar em uma lista telefônica. Em 1963, foi lançado o álbum de Natal intitulado Christmas on the Ponderosa. Os quatro membros do elenco da família Cartwright se uniram para o seu lançamento. Este álbum tem um total de 13 músicas, incluindo os sucessos Deck the Halls e Jingle Bells. A série Bonanza foi quase cancelada após a sua primeira temporada, devido à concorrência com a longa série dramática de ficção policial intitulada Perry Mason, assim como também por não ter ficado entre as 30 melhores séries no período de 1959 a 1960. No entanto, a rede NBC de televisão decidiu manter o programa porque foi um dos primeiros a ser transmitido em cores, além da ideia de acrescentar também uma mudança no horário de exibição após a segunda temporada. Isto fez com que Bonanza aumentasse os índices de audiência, entrando no hall das melhores e tornando-se, durante 4 anos consecutivos, a primeira colocada no período de 1964 a 1967. Se você prestasse mais atenção, notaria que a família Cartwright usava as mesmas roupas de episódio para episódio. Isto aconteceu a partir da 4ª temporada. Era como se todos fossem personagens de desenhos animados. Esta padronização foi feita para facilitar a reutilização de imagens e para sequências das ações, assim como facilitar a duplicação do guarda-roupa para a utilização das mesmas pelos dublês. A maioria dos membros do elenco principal usava cabelos postiços, com exceção do ator Michael Landon. Durante os últimos anos da série, os atores Lorne Greene, Pernell Roberts e Dan Blocker tiveram que usar apliques porque seu cabelo natural estava ralo. Greene e Roberts começaram a série já usando apliques, enquanto Dan Blocker começou a usar peruca em 1968. Existe um museu dedicado ao ator Dan Blocker em sua pequena cidade natal, chamada O'Donnell, no Texas, Estados Unidos. O velho museu empoeirado está repleto de recordações do filho favorito da cidade, incluindo as roupas de tamanho adulto que o ainda garoto Dan usava na idade de 11 anos.
Michael Landon sempre usava sapatos tipo plataforma para parecer mais alto, pois o ator tinha apenas 1,75m de altura e era evidentemente bem mais baixo em comparação aos vários atores que participaram da série. Na vida real, o ator Perner Roberts foi um defensor dos direitos humanos e se manifestava frequentemente contra a discriminação racial. Durante a série Bonanza, costumava exigir dos roteiristas o maior número de personagens da chamada minoria. Em 1965, o ator participou de uma passeata ao lado de Martin Luther King Jr., em prol dos direitos civis do afro-americano, realizada na cidade de Selma, no estado do Alabama. O Rancho Ponderosa era um parque temático baseado na popular série de faroeste dos anos 60, Bonanza. O mesmo abrigava a família Cartwright, rica por possuir terras, madeira e gado. O parque temático de diversões operou no povoado conhecido como Incline Village, no estado de Nevada, Estados Unidos. O mesmo fica próximo ao lago chamado Lake Tahoe, que ficou aberto no período de 1967 a 2004. Partes das últimas 5 temporadas da série de Bonanza, assim como 3 filmes para televisão, também foram filmados naquele local. O rancho e o parque continuaram a ser uma atração sazonal popular durante décadas após o fim da série Bonanza, tendo sobrevivido à maior parte do elenco original da série. Os negócios permaneceram fortes até o final dos anos 90. As terras foram compradas pelo empreendedor de software, bilionário David Duffield, em 2004. E no mês de setembro do mesmo ano, 2004, o Rancho Ponderosa, assim como o parque, foram fechados indefinidamente. O ator Lorne Greene tinha 44 anos no início da série, enquanto os atores Pernell Roberts e Dan Blocker, que interpretavam dois de seus filhos, tinham 31 anos, apenas 13 anos mais jovens, pois Greene nasceu em 1915 e Roberts e Dan nasceram em 1928. Em 2007, uma pesquisa da revista TV Guide elegeu Ben Cartwright como o pai favorito da televisão. O ator Pernell Roberts frequentemente se desentendia e não concordava com os escritores da série sobre a falta de independência do seu personagem Adam, observando que Adam tinha 30 anos e dependia da aprovação do pai para tudo. Devido a esses desentendimentos, e apesar do sucesso do show, Roberts deixou a série após a temporada de 1964 a 1965 e retornou às produções teatrais. Embora grande e amável, o ator Dan Blocker também foi durão. Vários anos após sua morte, Michael Landon apareceu no programa The Tonight Show, estrelado por Johnny Carson, e relatou a seguinte história. Durante a filmagem de um episódio, o cavalo de Dan tropeçou e caiu, jogando o ator ao solo e quebrando sua clavícula. Dan se levantou e o osso estava realmente saindo de sua pele. A equipe queria chamar uma ambulância, porém Dan se recusou, colocou o osso de volta no lugar e voltou a filmar. No final do dia, o ator foi convencido a ir ao hospital, onde eles colocaram o osso quebrado no lugar e deram-lhe instruções rigorosas para ficar sem cavalgar durante 6 semanas. De acordo com Landon, evidentemente o cavalo de Dan Blocker esqueceu como era levar um homem grande durante sua convalescença, porque a primeira vez que Dan subiu na cela em seu retorno às gravações, o cavalo simplesmente desmoronou, pois não suportou o seu peso de 145 quilos. O elenco inteiro e toda a equipe de gravação desabaram em ataques de risos. Michael Landon
começou a desenvolver suas habilidades como escritor e diretor, escrevendo e dirigindo episódios em Bonanza, começando com The Gamble. A maioria dos episódios que Landon escreveu e dirigiu foram dramas, incluindo o episódio intitulado Forever, de 1972, que foi reconhecido pela TV Guide como um dos melhores especiais da televisão, isto em novembro de 1993. Contudo, Michael Landon já havia falecido há mais de 2 anos, no dia 1 de julho de 1991. Para fechar com chave de ouro, quero informar que Bonanza foi a série de televisão mais assistida do mundo inteiro. A partir deste momento, vamos saber o que aconteceu aos principais atores da série. Lou Frizzio foi um ator e diretor musical norte-americano. É mais conhecido por seu trabalho em produções da Broadway, programas de televisão e filmes. Na série Bonanza, interpretou o personagem Dusty Rhodes. Participou em 11 episódios, desde a 10ª à 13ª temporada. Nasceu no dia 10 de junho de 1920, no estado do Missouri, Estados Unidos. Faleceu no dia 17 de junho de 1979, em sua casa, na cidade de Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos, aos 59 anos de idade, depois de sofrer por muito tempo com uma doença não revelada. O local do seu sepultamento é desconhecido. Manteve-se ativo durante 24 anos, desde 1955 a 1979. Tim Matheson é um ator e diretor norte-americano. É talvez mais conhecido por sua interpretação como o simpático Eric Strachan no filme de comédia intitulado National Lampoon's Animal House, de 1978. Em Bonanza, interpretou o personagem Griff King na 14ª temporada, participando em um total de 12 episódios. Tim foi casado 2 vezes e tem 3 filhos. Nasceu no dia 31 de dezembro de 1947, na cidade de Glendale, Califórnia, Estados Unidos. Completou 71 anos de idade em 2018. Tem 1,88 m de altura. Mantém-se ativo há 58 anos, desde 1961 ao presente ano 2019. Mitch Vogel é um ex-ator infantil norte-americano. Começou sua carreira de ator profissional aos 10 anos de idade. É amplamente conhecido por seu papel como o órfão ruivo Jamie Hunter Cartwright na série Bonanza. Atuou em 47 episódios da 12ª à 14ª temporada. Mitch casou apenas 1 vez com Christine Giles, desde 1985 ao presente ano 2019. O casal tem 2 filhos. Nasceu no dia 17 de janeiro de 1956, na cidade de Alhambra, estado da Califórnia, Estados Unidos. Completou 63 anos de idade no presente ano 2019. Manteve-se ativo durante 11 anos, desde 1967 a 1978. Bean Russell foi um ator norte-americano. Tornou-se mais conhecido por atuar na série Bonanza como o deputado Clem Foster em 1959. O ator participou em um total de 57 episódios durante a 4ª e 5ª temporada e posteriormente da 7ª à 14ª temporada. Bean foi casado com Louise Julia Crown. O casal teve 4 filhos, um dos quais é o ator Kurt Russell. Nasceu no dia 5 de maio de 1926, na cidade de Brattleboro, no estado de Vermont, Estados Unidos. Tinha 1,80 m de altura. Faleceu
no dia 8 de abril de 2003, na cidade de Thousand Oaks, no estado da Califórnia, Estados Unidos, aos 76 anos de idade, vítima de um câncer não especificado. O local do seu sepultamento é desconhecido. Manteve-se ativo durante 39 anos, desde 1951 a 1990. David Hoyt Canary foi um ator norte-americano que tornou-se mais conhecido por seu papel como capataz da fazenda Candy Kennedy na série Bonanza, onde participou em 91 episódios da 9ª à 11ª temporada e, posteriormente, na 14ª temporada. David foi casado duas vezes e teve 3 filhos. Nasceu no dia 25 de agosto de 1938, na cidade de Elwood, no estado de Indiana, Estados Unidos. Faleceu no dia 16 de novembro de 2015, na cidade de Wilton, no estado de Connecticut, Estados Unidos, aos 77 anos de idade. Segundo divulgado pela imprensa americana, o ator faleceu vítima de causas naturais. Todavia, o real motivo de sua morte não foi revelado. Foi cremado e suas cinzas dadas à família. Manteve-se ativo durante 48 anos, desde 1965 a 2013. Ray Teal foi um ator norte-americano que apareceu em mais de 250 filmes e cerca de 90 séries para televisão em sua carreira de 37 anos. Seu papel mais antigo e que o tornou mais conhecido foi como o xerife Roy Coffey na série Bonanza, no período de 1960 a 1972, participando em um total de 98 episódios da 2ª à 13ª temporada. Ray foi casado apenas uma vez, não há informações sobre filhos. Nasceu no dia 12 de janeiro de 1902, na cidade de Grand Rapids, estado de Michigan, Estados Unidos. Faleceu no dia 2 de abril de 1976, na cidade costeira de Santa Mônica, estado da Califórnia, Estados Unidos, aos 74 anos de idade. Foi informado apenas que o ator faleceu vítima de causas naturais. Contudo, o motivo real de sua morte não foi revelado. Está sepultado no Holy Cross Cemetery, na cidade de Culver City, no condado de Los Angeles County, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativo durante 37 anos, desde 1937 a 1974. Victor Sen Young foi um ator norte-americano mais conhecido por interpretar o personagem Jim Chen nos filmes de Charlie Chan e posteriormente interpretou o cozinheiro da família Cartwright, Hope Singh, na série Bonanza. Participou em um total de 107 episódios, desde a primeira até a 14ª temporada. Não há informações sobre esposa ou filhos. Nasceu no dia 18 de outubro de 1915, na cidade de San Francisco, no estado da Califórnia, Estados Unidos. Tinha 1,62m de altura. Faleceu no dia 31 de outubro de 1980, no bairro de North Hollywood, San Fernando Valley, na cidade de Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos, aos 65 anos de idade, vítima de intoxicação por gás. Está sepultado no Greenlaw Memorial Park Cemetery, na vila de Colma, no condado de San Mateo County, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativo durante 43 anos, desde 1937 a 1980. Armando Joseph Catalano, conhecido como Guy Williams, foi um ator e ex-modelo norte-americano. Costumava interpretar heróis nas décadas de 1950 e 1960.
tornou-se mais conhecido por interpretar Dom Diego de la Vega e seu alter ego mascarado Zorro, assim como também o famoso personagem Professor Robinson na série Perdidos no Espaço. Em Bonanza, interpreta o personagem Will Cartwright, que é sobrinho do patriarca da família, Ben Cartwright. Na realidade, Guy foi chamado para substituir o ator Pernell Roberts, que havia abandonado o show por desavenças com os produtores da série. Guy participou apenas em 5 episódios durante a 5ª temporada. Não estava se sentindo bem por substituir Roberts. Por isto, resolveu deixar Bonanza quando foi convidado por Irving Allen para estrelar a série Perdidos no Espaço. Foi casado com Janice Cooper durante 35 anos, no período de 1948 a 1983. O casal teve 2 filhos, Steven Catalano, nascido no dia 18 de dezembro de 1952, e sua filha, Tony Catalano, nascida em maio de 1958. Guy nasceu no dia 14 de janeiro de 1924, na cidade de Nova York, no estado de Nova York, Estados Unidos. Tinha 1,90 m de altura. Faleceu no dia 30 de abril de 1989, na cidade de Buenos Aires, capital federal da Argentina, aos 65 anos de idade, vítima de um aneurisma cerebral. Foi cremado e suas cinzas foram jogadas ao mar, especificamente na praia de Malibu, no condado de Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativo durante 17 anos, desde 1951 a 1968. Aqui no canal Isidro Caldas existe a biografia completa do ator Guy Williams. Para quem é fã do ator e quer saber mais sobre sua vida, vou deixar o link na descrição deste vídeo. Pernell Elvin Roberts Jr., conhecido como Pernell Roberts, foi um ator norte-americano de teatro, cinema e televisão, além de cantor. Foi convidado e participou em mais de 60 séries para televisão. Tornou-se mais conhecido por interpretar Adam Cartwright, o filho mais velho de Ben Cartwright, na série Bonanza, durante o período de 1959 a 1965. Atuou em um total de 173 episódios, desde a primeira até a 6ª temporada da série. O ator foi casado 4 vezes e teve um filho chamado Jonathan Christopher Roberts, nascido no ano de 1951 e infelizmente falecido precocemente no ano de 1989. O ator nasceu no dia 18 de maio de 1928, na cidade de Waycross, no condado de Ware County, estado da Georgia, Estados Unidos. Tinha 1,83 m de altura. Faleceu em sua casa no dia 24 de janeiro de 2010, na cidade costeira de Malibu, no estado da Califórnia, Estados Unidos, aos 81 anos de idade, vítima de um câncer não especificado. Foi cremado e suas cinzas dadas à família. Manteve-se ativo durante 52 anos, desde 1949 ao ano de 2001. Bob Dan Davis Blocker, conhecido como Dan Blocker, foi um ator de televisão e veterano da Guerra da Coreia. É mais lembrado por seu papel como Ross Cartwright, o segundo filho de Ben Cartwright na série Bonanza. Dan atuou em um total de 401 episódios, desde a primeira até a 13ª temporada, quando veio a falecer. Casou com Dolphia Parker em 1952, a quem conheceu quando estudava na universidade conhecida como Soros State University. O casal teve 4 filhos. Todos os 4 nomes de seus filhos começam com a letra D. São eles: Dirk Blocker,
ator de Hollywood, David Blocker, produtor de Hollywood, e as filhas gêmeas Debra Lee, que é artista, e Dana Lynn. Nasceu no dia 10 de dezembro de 1928, na cidade de DeKalb, no condado de Baldwin County, estado do Texas, Estados Unidos. Tinha 1,93 m de altura. Faleceu no dia 13 de maio de 1972, na cidade de Los Angeles, estado da Califórnia, Estados Unidos, aos 43 anos de idade, vítima de uma embolia pulmonar após uma cirurgia de vesícula biliar. Os restos mortais do ator foram sepultados em um lote da família no Woodman Cemetery, na cidade de DeKalb, Texas, Estados Unidos. O local do túmulo é marcado por uma pedra simples com o nome Be Dan D. Blocker gravado. Três membros da família estão enterrados ao seu lado, os quais são seu pai, sua mãe e sua irmã. Manteve-se ativo durante apenas 15 anos, desde 1957 a 1972. Lorne Hyman Green, conhecido como Lorne Green, foi um ator canadense, assim como também personalidade de rádio e cantor. Tornou-se bastante conhecido mundialmente por interpretar o personagem Ben Cartwright na série Bonanza e o comandante Adama nas séries para televisão de ficção científica originais Battlestar Galactica, no período de 1978 a 1979, e Galáctica, no período de 27 de janeiro a 4 de maio de 1980. Atuou na série Bonanza em um total de 417 episódios, desde a primeira até a 14ª e última temporada. O ator foi casado duas vezes. O primeiro casamento foi com Rita Hands, de 1938 a 1960, com quem teve dois filhos, Belinda Susan Bennett, nascida em 1945, e Charles Green, também nascida em 1945. O segundo casamento foi com Nance Deal, de 1961 até a sua morte em 1987. O casal teve uma filha chamada Gillian Green, nascida no dia 6 de janeiro de 1968. A mesma completou 51 anos de idade no presente ano 2019. Lorne nasceu no dia 12 de fevereiro de 1915, na cidade de Arroa, na província de Ontário, no Canadá. Tinha 1,84 m de altura. Faleceu no dia 11 de setembro de 1987, no St. John's Hospital, na cidade de Santa Mônica, estado da Califórnia, Estados Unidos, aos 72 anos de idade, vítima de pneumonia devido a complicações após uma cirurgia de úlcera estomacal. Está sepultado no Hillside Memorial Park Cemetery, na cidade de Culver City, no condado de Los Angeles County, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativo durante 48 anos, desde 1939 a 1987. Eugene Maurice Horowitz, conhecido como Michael Landon, foi um ator, escritor, diretor e produtor norte-americano. Ficou famoso mundialmente por seus papéis como Little Joe Cartwright na série Bonanza, de 1959 a 1973, como Charles Ingalls na série Little House on the Prairie, de 1974 a 1983, e como anjo Jonathan Smith na série Highway to Heaven, de 1984 a 1989. Em Bonanza, participou em 416 episódios, desde a primeira até a 14ª e última temporada. Um detalhe, Landon apareceu na capa da revista TV Guide 22 vezes, perdendo apenas para a atriz Lucille Ball.
Michael foi casado 3 vezes e teve 9 filhos. O seu primeiro casamento foi com Dorie Levi Fraser, de 1956 a 1962, com quem teve 2 filhos, chamados Mark Landon e George Fraser Landon. O seu segundo casamento foi com Marjorie Lane Noe, de 1963 a 1982, com quem teve 5 filhos, os quais são Michael Landon Jr., Leslie Landon, Shauna Landon, Christopher B. Landon e Cherry Ann Pontrelli. O seu terceiro e último casamento foi com Cindy Clerical Landon, de 1983 até sua morte em 1991. O casal teve 2 filhos, os quais são Jennifer Landon e Sean Matthew Landon. Michael nasceu no dia 31 de outubro de 1936, no bairro do Queens, na cidade de Nova York, nos Estados Unidos. Tinha 1,75m de altura. Faleceu no dia 1º de julho de 1991, na cidade costeira de Malibu, no estado da Califórnia, Estados Unidos. Aos 54 anos de idade, vítima de câncer de pâncreas. Está sepultado no Hillside Memorial Park Cemetery, na cidade de Culver City, no condado de Los Angeles County, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativo durante 35 anos, desde 1956 a 1991. Para quem é fã de Michael Landon, existe um vídeo especial com a biografia do ator e outro sobre a série O Homem que Veio do Céu aqui no canal. Eu recomendo ambos, pois existem bastante informações sobre a vida deste maravilhoso ator e ser humano. O nosso inesquecível e eterno Michael Landon. Vou deixar os links respectivos na descrição deste vídeo para facilitar. É só clicar e assistir. Deixo registrado aqui a minha mais sincera homenagem a toda a equipe que nos deixou este tesouro chamado Bonanza, assim como também, em particular, a todos estes maravilhosos atores que nos deixaram estes personagens inesquecíveis e eternos, vividos nas telas da televisão mundial, nos proporcionando tantos momentos de sonhos, magia, alegria, felicidade, muita emoção e amor. Todos eles estão e estarão sempre guardados eternamente em nossos corações. Dedico este vídeo também a todos os fãs da série Bonanza. Que Deus esteja protegendo e amparando a todos eles e suas famílias, assim na terra como no céu. E da mesma forma a todos nós, seus admiradores e eternos fãs. Senhor, venho hoje ter uma conversa em forma de oração, oração de agradecimento. Venho te agradecer do fundo do meu coração, da minha alma e do meu espírito imortal por tudo que me deste, a vida, a saúde, a coragem e a força para lutar todos os dias, horas, minutos e segundos diante das pedras e espinhos que encontramos na difícil estrada da vida. Agradeço também, Senhor, pela família que me deste, meu pai, minha mãe, meus filhos, meus irmãos, parentes e amigos que passaram e partiram e pelos outros que ainda estão vivendo ao meu lado. Pai, ilumina o nosso caminho. Dai-nos paciência e sabedoria para seguir em frente, pois necessitamos de Ti ao nosso lado. Colocamos o Senhor sempre à frente em tudo, pois às vezes, como simples mortais e seres humanos que somos, nos sentimos fracos e sem ânimo para continuar.
Contudo, é nestes momentos, Senhor, que só podemos recorrer a Ti através da oração verdadeira que vem da grandiosa fé que temos. É só assim que conseguimos sentir o brilho da Tua luz divina banhar todo o nosso corpo, toda a nossa alma, nos confortando e trazendo de volta toda a confiança necessária, enchendo novamente nossos corações de muito amor e esperança em dias melhores, afastando todo o mal que está à nossa volta, todos os dias. Temos consciência que nada somos sem Ti, Senhor, e é por isto que somos gratos por sentir a Tua presença, o Teu imenso amor em nossos corações, em nossas almas, em nossos espíritos eternos. E é através deste amor que temos a certeza que um dia estaremos em Tua casa, na casa do nosso Pai Maior, na casa de Deus. Que seja feita sempre a Tua vontade. Um forte abraço a todos os amigos que estão juntos conosco, levando um pouco de alegria, felicidade, muita esperança e fé. Que Deus abençoe a todos nós. Assim seja. Amém.